Diga, Corto, para deixá-la correr um pouco, para desgastá-la. Já está dizendo para exercitá-la um pouco. É o que vamos fazer. Diga quando for o bastante. Eu posso tentar. Não vai tentar nada. Está vendo aqui? Eu já tenho um paciente, não quero mais nenhum. Como vai ele, Sandy? Como vai o índio? Bebendo um pouco, não é? Não, madame, eu andei bebendo muito. Ah, eu queria falar com você sobre amanhã de manhã. Não acho que 6 horas é muito? Ah, eu queria falar com você sobre amanhã. João, tem alguém em sua cama? Tem, sim. Já tô indo! Muito bem, vamos, vamos, devagar, devagar, calma, calma, devagar com isso, vamos! Bem, agora depressa, temos problemas. Teve bastante espaço para se mover? Ah, cala a boca! Muito bem. Olha, fique calma, hein? Não se mova. Fique calma. Acho que posso. Dá pra salvar. Vamos lá, Pocket. Pocket, algum dia eu torço o teu pescoço! Hoje não, Buana, hoje não! Cala a boca e dirija! É melhor pegarmos esse mesmo antes que ele fique louco. Se ele errar outra vez, tape os ouvidos. Devagar, com calma! Calma! Segurem bem, deixa eu ver uma coisa! Segure firme!
favor, saia daí. Ela é difícil de segurar. Deu fora logo, não está ouvindo? Levanta ela aí. É, mantenha no alto, vamos, vamos. Mantenha no alto. Isso. Aí. Oh. Um filhote. Sabia que ela tinha um filhote? Eu estou sabendo agora. Oh, coitadinho. Isso é muito ruim. Pobre menininho. Te deixaram sozinho, é? Que lindo. Dallas, cuidado. Essa coisa pode machucar você. Ele não tem medo. Você é quem deve ter medo dele. Bem, Stan, isso é com você. Eu não invejo o seu trabalho, mas nós vamos em frente. Vou passar a mensagem para o posto central. Obrigado. Venha, Dallas. É, vamos sair daqui, vamos. Cuidado, Pockets! Traga outro pedaço de corda. Tá ok. Cuidado, ele tá solto. Nossa segurança foi pro espaço. Cerque ele. Oh, oh, oh. Santo Deus, você parece uma bomba de gasolina. Pode se curvar aí dentro? Claro. Pode se mover? Parece um marciano. Leve-me ao seu líder. Dá uma mão aqui, Dallas. Quer que eu feche a porta? Não, não posso respirar. Atrás dele. Puxa um pouco, Pockets. Aproximando. Aquela corda, Said! Pegue a cabeça do cilindro ao redor da barra do guincho. Levante, levante! Vamos lá, gente, vamos em frente, levante, levante devagar, levante! Vamos! Muito bem, Luiz, é todo seu. Bastante. Vamos tentar um pouco, Pocket, se ele está cansado. Ana, será que estamos falando do mesmo animal?
Traga o Mas para cá. Cuidado, Pockets. Cuidado, ele vai atacar. Dele. Estamos indo bem. Vigie aquela corda no campo de captura. Vamos. Pegue a corda. Ah!